Tentei fazer um ao vivo pra vocês, mas não consegui. Então eu vou mostrar tudo que mudou aqui na casa. A gente acabou de chegar. Já tô subindo aqui a escada, ó. Terminou de pintar aqui a parede. Ai! Aqui também, ó. Tudo bonitinho aqui também. Olha só, eles estavam lixando essa parede aqui, se eu não me engano. Aí ele tava retocando essa partezinha aqui, porque aqui vai a porta de vidro. Tem alguém ali fora. Segunda-feira. E aí, aqui a cozinha. Essa daqui a gente pediu pra ele não dar muita atenção. Porque como essa daqui vai os armários, então a gente pediu pra ele não deixar assim, lisinho, sabe? E não passar a segunda mão de tinta. Aí aqui estão os pisos da última vez que a gente comprou. Aqui tá uma pequena baguncinha. E vocês continuam sem entender essa escada aqui. Deixa eu descer aqui na garagem pra mostrar pra vocês. Olha, aqui eu saí da casa e aqui eu já venho pra frente da casa, ó. E os vizinhos estão me olhando. Aí tem uma portinha aqui que entra pra casa, ó. Então não é subterrânea a garagem. Ela fica na frente da casa, é porque a casa ela tá no alto. Deixa eu ver o que mudou mais. Aqui o banheiro tá igual, o piso tá ali pra ele já colocar. Aí aqui, ó, gente, chegaram as pedras da escada e a gente escolheu essa daqui. Qual que é o nome dessa pedra, amor? Travertino. E aí aqui ele também já pintou tudo. Essa pedra, gente, não serve para fora de casa, tá? Ela só serve para dentro de casa e não serve também para cozinha. Não é recomendado porque ela é fraca, ela é bem mole. E pro banheiro? Não, para banheiro sim, porque é pouco uso. Não usa tanto que não é uma pia de cozinha. Aí não é recomendado usar ela fora de casa, porque se ela pegar muita, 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 muita água, ela vai ficando mais mole ainda. Então, Mole? você quebra ela na mão se bobear. Ah, é. É. Será que ela quebra na mão, amor? Ela é mole. Não consigo Ela é mole. Ela é uma pedra muito bonita, mas é porque, gente, ela é toda furada. Se você pegar essa pedra sem ela fazer esse acabamento dela aqui, ela é uma pedra toda furadinha, Mas toda ela cheia tá de gordura. lisinha, essa Sim, daqui. porque essa aqui ela foi polida. Mas tem o travertino cru, que eles chamam, ele é todo furado. É uma pedra toda furadinha. Daí ela é fraca. Aí aqui é os degraus, ó. Tá tudo aqui. O Osmar pediu sem me mostrar essa pedra. Não, eu sempre falei pra ela, travertino, tem que ser Mas eu não travertino. sabia o que que é travertino. Então, ó, tá aqui. Aí amanhã eles já começam a colocar. Aqui já tá tudo pintadinho. Tá com as tomadinhas, tá com a luz. Colocou as luzinhas pequenininhas aqui, ó, que eu mostrei pra vocês comprando. Então a gente comprou uma bem menorzinha. Miguel tá tentando acender a luz. Já tá tudo prontinho, a pintura do lado de dentro. Aqui vai as Aí ela tá pedras. quebrando, né? Tá quebrando a escada e os cantinhos. Tá quebrando os cantinhos? É, os cantinhos pra encaixar a pedra. Tá limpando, né? Abaixo, limpando, tirando os. Aí aqui o vassourão que eles estão limpando. Vamos ver aqui o quarto. Aqui ele também pintou, que não estava pintado. O teto branco. É a parede de gelo, gente. Eu amei. Esse jeito, Osmar falou assim, nossa! Não, porque normalmente, gente, o padrão que as pessoas usam, todo mundo quase usa, é teto, gelo, paredes brancas. Mas a gente não seguiu um padrão. E assim ficou bem lindo. Parece um cinza, assim, bem bonito. O quarto do Miguel tá com a escada do pintor. É. Continua igual o quartinho do Sim, tá Miguel. pronto já. Opa, Vem. segura. Cuidado com a janela. Cuidado. Aí, volta agora. Nosso quarto também tá igual da última vez que eu mostrei pra vocês. Tá com a luz. Eu decidi não trocar essa luz. Tá com as tomadinhas. Aí essa daqui a gente precisa comprar aquela que é fechadinha. Aí aqui é a sacada. Aqui em volta vai a pedra. Eu acho que eles estão arrumando aqui para colocar. Aí ali embaixo o Osmar fez a escada. Ali eles fizeram uma calçadinha na frente da casa. Vou tentar ir ali mostrar pra vocês. Aqui vai os degraus. Eles também já fizeram os degraus para colocar aqui. Aí aqui, o Osmar passou aqui a seladora. Depois vai passar a tinta. E a gente vai escolher a tinta ainda essa semana. Então aqui, tá igual. O banheiro tá igual. Tá só com a luz. O piso continua igual. Aí aqui fora,
eles estão fazendo os degraus lá da frente, ó. Não sei se vocês estão conseguindo entender como é que vai ser a escada lá. Colocar encaixadinho lá naquela terra, ó. É isso daqui, foi os pedreiros que fizeram. Acho que tem a opção de você comprar ela pronta. Mas eles fizeram a massa, fez o molde certinho e já colocou. Deixa eu ver se tá mole. Ah, já tá pronto, ó. Deixa eu pisar. Aí, o que mais? Ah, aqui no fundo. Isso aqui o Osmar vai ter que explicar pra vocês, porque eu não faço a mínima ideia do que é isso daqui. Mas tá com uma coberta. O que é isso? Tá com um negócio muito doido aqui, ó. Tá com pedra. Mas é aquilo que ele falou no último vídeo. Então, como a gente vai plantar grama, aí esse negócio é pra drenar. Vou lá na frente mostrar pra vocês. É, não é, amor? É um dreno. A coberta? Não, a coberta. É o quê? É uma manta, pra não passar a terra pra dentro do cano do dreno, não entupir o cano do dreno. Não deixa de ser uma coberta. Não, é uma manta. E por que tem pedra? Porque a pedra filtra também os vira mais grossa. Entendi. Aí, pro dreno só vai a água. Vou lá na frente mostrar pra vocês agora. Ó, eu saio aqui da escada, na cozinha. Eu posso sair pela porta da sala ou aqui pela escada que sai pela garagem. Aí aqui eles fizeram a calçadinha, ó. Aqui não tinha calçada. E aqui também, ó. Calçada. Aí aqui eles fizeram um tipo um pilar pra gente poder colocar o portão. Tá bem alto, ó. Lá o nosso quarto, aqui a sala. Aí aqui já entra. Aí aqui o portãozinho a gente vai abrir assim, ó. Ai, tá cheio de barro. Tem muito barro. Aí aqui, sobe aqui, aqui a gente vai colocar aqueles degraus que eu mostrei pra vocês que eles estão fazendo lá, ó. E aí depois o Osmar vai espalhar direitinho essa terra pra gente poder plantar a grama. Ai, ai. Aí aqui também já colocou o trilho do portão, que a gente vai fazer portão de abrir. E aqui nessa escada a gente vai colocar aquele mesmo piso que tá na sacada, que eu acho que ele tá aqui. Não, tá lá em cima. Vai ser diferente dessa outra escada aqui, ó. Aí aqui que a gente tá em dúvida do que fazer. Que eu mostrei pra vocês o cobogó. Cobogó, é isso? Que ele tá muito caro. E aí pra fazer essa parede toda de cobogó ia ficar um absurdo. Então a gente tá em dúvida do que fazer. Hoje tá acontecendo de tudo. Acabou minha bateria da câmera. Mas ainda bem que eu tô com o celular. E aí, como eu tava falando pra vocês, aqui na parede da cozinha, a gente não sabe o que fazer. A gente tá procurando muita coisa, muita ideia, mas, gente, o cobogó ia ficar assim... Pensa numa coisa cara, ia ficar 3 vezes o que você pensou. Vi que vocês me mandaram o de cimento. O de cimento é quanto, amor? Eu não sei, cimento eu não consegui ver preço ainda. Não? E aí tem os tijolinhos de vidro. É, tá 5? 7 reais na promoção. E o cobogó é 50 reais cada. Só é 5 vezes. Olha a diferença de preço. Então, se você tem alguma dica, alguma ideia que seja mais barato que o cobogó, me manda lá no Instagram, que eu vou amar saber que tem outra opção. A gente viu de madeirinha também, a gente precisa fazer o orçamento de madeirinha assim, filetinho de madeirinha. Pensei também no alumínio, fazer tipo coisinhas assim de alumínio, mas não sei se ficaria legal, porque a nossa cozinha vai ser toda branquinha, não sei. E agora? Estamos em dúvida. Ah, tem uma coisa que vocês estão me perguntando também sobre a escada. O que a gente vai colocar aqui no corrimão da escada? Primeiro a gente fez o orçamento pra fazer de vidro. E aí a gente fez o orçamento de inox também. Decidiu fazer de inox, porque o próprio cara que faz, não é, amor? E aí ele falou, se vocês que têm criança, vocês vão ter que ficar 24 horas limpando esse vidro, porque vai dar uma agonia ver o vidro sujo de mãozinha. Toda hora, Miguel, vai botar a mão, gente. Vai botar a mão. É lógico, até eu. Aí o vidro vai ficar mancha. Aí você imagina o Miguel com a mão de chocolate passando no vidro. O vidro é lindo, maravilhoso, acho perfeito o vidro. Não. Mas pra gente que tem criança, a gente precisa pensar assim, se vale ou não a pena. Se vale a gente ficar desesperada limpando ou se a gente coloca um que é mais fácil de limpar. Ah, mostra minha horta. Ai, Osmar tem uma horta agora, minha gente. Mostra. Como é que eu vou mostrar essa horta lá em cima? Mostra minha horta, vai lá. Sobe lá. Ele tá me falando dessa horta. Eu não vou subir lá, amor. Eu tenho medo do lagarto. Tem um lagarto lá em cima. Ele vai comer toda a sua horta. Não come. Dá um zoom lá que eles vão ver as coisas. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem uma hortinha ali em cima. Nesse paredão
E ele tá subindo, ele tá colocando uma escada pra subir lá em cima e plantou a hortinha dele, nesse morrinho aí, ó. Então ali em cima tem mais 5 metros plano, assim. Então ele conseguiu plantar. O que que você plantou ali, amor? Plantei beterraba. Beterraba? Você não gosta de beterraba? Claro que eu gosto de beterraba. Eu gosto de beterraba. Beterraba crua, é, ralada com cenoura e limão. É. Plantei beterraba, plantei couve, brócolis. Plantei cebolinha, plantei hortelã, tomate cereja, pimentão, pepino, pimenta dedo de moça, morango, faltou o alface, gente, que quando eu fui comprar as mudinhas não tinha alface. Gente, é muito barato essas mudinhas assim, ó. Com tudo isso que eu comprei um monte, é tudo dúzia. Deu 20 reais, gente. Nossa. Então aqui eu vou... Amor... Amanhã você podia ficar com a câmera filmando aqui eles trabalhando. Porque eu acho que seria muito mais interessante vocês acompanhar eles fazendo isso tudo. Isso aqui, gente, eu nunca vi na minha vida. Então eu acho que seria legal o Osmar ficar com uma câmera gravando aqui, eles trabalhando, como é que eles fazem. E agora acabou nosso horário de verão e tá escurecendo muito cedo. Então já tá tudo escuro lá dentro. Foi isso que mudou aqui na casa. Eu tô aqui na garagem, ó. Pra vocês que não estavam entendendo onde fica a garagem. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver aqui no canal. E é isso. Um beijo e até amanhã. Valeu.